Numa distribuição Imagem Filmes. Os Homens que Não Amavam as Mulheres. Versão brasileira Clone. Baseado no romance de Stieg Larsson. Hoje será dado o veredicto do caso Wennerström, em que o editor-chefe da revista Millennium, Michael Blomkvist, é acusado de difamação pelo bem-sucedido empresário Hans-Erik Wennerström. Blomkvist acusou Wennerström de tráfico de armas e fraudes num valor superior a 60 milhões de coroas. Os suecos têm opiniões distintas com relação a Michael Blomkvist. Aqueles que o apoiam dizem que ele é o último baluarte de um jornalismo com ideais. Mas agora, sua longa carreira como jornalista investigativo pode estar terminada. No caso Wennerström versus Millennium, Michael Blomkvist é considerado culpado de 6 das 8 acusações. O acusado é condenado a 3 meses de prisão e ao pagamento de 150 mil coroas de indenização a Hans-Erik Wennerström. Por favor, senhor! Por favor, o que o senhor achou da sentença? Na minha opinião, eu acho que é preciso deter pessoas como Michael Blomkvist, que se intrometem na vida dos outros por causa de meras divergências políticas. Eu não tenho mais nada a declarar. Por favor, senhor! Senhor, senhor! Responda uma pergunta para nós. Você é considerado culpado? É fantástico. Olha, o nosso jornal agradece. Vai continuar a trabalhar como jornalista? Você pode falar com a gente um minuto? Aê, saúde, pessoal. Saúde. Saúde. Feliz Natal. Feliz Natal. Como vamos recorrer da sentença? Michael. Você sabe que nós apoiamos você, incondicionalmente. É preciso fazer algo. Os anunciantes estão perdendo a confiança. Se nós recorremos, não vamos recuperá-la. Mas nós ganharemos algum tempo, não é mesmo? É, mas nós não vamos recorrer. O futuro da Millennium está em jogo. Quanto antes isso acabar, melhor para a Millennium. Eu não quero bancar o advogado do diabo, mas talvez fosse bom o Michael se afastar da Millennium por um tempo. Isso só até a poeira baixar. Não. Feliz Natal. Michael, espere. Espera aí, tá todo mundo muito chocado. Sua Jane disse a verdade, foi tudo armação. Eu sou um problema. Na verdade, nós precisamos achar uma saída. Eu estou sem ideias. Há meses eu não escrevo uma palavra. Será que você não entende? Wennerström derrota Blomkvist, indo para a cadeia. Droga. Nós não costumamos apresentar os nossos investigadores aos clientes. Mas, como seu cliente é especial para nós, abriremos uma exceção. Ficamos gratos. Mas gostaria de lhe avisar que Lisbeth é uma garota... Uma garota um pouco incomum. É mesmo? Em que sentido? Não me entenda mal. Ela é nossa melhor investigadora. Aham. Bom dia, Lisbeth. Bom dia. Dirce Froude.
Cópias de mensagens de texto, e-mails, extratos bancários. Como é que você teve acesso a isso tudo? Não é da sua conta. Você pede e eu entrego. Lisbeth. O que você pode me dizer sobre Blomkvist? Está tudo aí. Faça um resumo para mim. Mikael Blomkvist ganhou o apelido Super Blomkvist quando solucionou um caso de assalto a banco nos anos 80. Figura pública sem grandes segredos. Leia os recortes de jornais. Mas ele tem segredos? Todo mundo tem. Eu quero saber quanto ele foi afetado pela crise na Millennium. Isso é, em termos financeiros. Leia o relatório, está tudo aí. Lisbeth. Senhorita Salander, tem alguma coisa que queira acrescentar? Qual é a sua opinião pessoal a esse respeito? Alguma coisa não convence no caso Vernestron. Como assim? Alguma coisa a mais no caso? Estou investigando Blomkvist, não fazendo o seu trabalho. Mesmo assim, senhorita, eu gostaria de saber a sua opinião. Blomkvist está limpo. E eu não consegui encontrar nada sobre ele. Eu não acho que tenha fabricado provas contra Vernestron. Foi tudo armação. Por que não me impediu? Porque eu tinha certeza de que nenhum advogado poderia me salvar. Eu sei, eu li o veredito. Então, não havia por que envolver você. Mas, Mikael, você bem que podia ter me pedido. Afinal de contas, eu sou a sua irmã. Eu sei. Mas não parece que você sabe. Escuta, para que levar a minha família para a sarjeta comigo? Responda. E agora vai para a cadeia. É loucura. Agora preste atenção. O segredo para fazer boas almôndegas está em umedecer os dedos antes. Quando você enrolar, você deve esfregar as mãos juntas dessa maneira. Assim quando... troca. Pode atender para mim? Tá bom. Mikael Blomkvist falando. Dá isso aqui. Sua festinha. Alô? Mikael falando. Mikael Blomkvist. Ele mesmo. Quem fala? Meu nome é Dirk Prout. Sou advogado. Tenho um cliente que gostaria de falar com você. Mas é Natal. Do que se trata? Meu cliente vai dizer pessoalmente. Por favor, ligue para Millennium após o Réveillon, tá bom? Assim poderemos conversar com calma. Meu cliente não quer esperar. Quem é seu cliente? Henrik Wanger. Henrik Wanger? Das empresas Wanger? Meu cliente ficaria grato se você viesse até aqui. Ah, escuta, é Natal. Eu tive uma semana horrível. Garanto que vai achar interessante. Blomkvist! Henrik mora na ilha Hedeby. A 2 ou 3 quilômetros de Hedestad. Esta ponte é a única ligação com o continente. Antigamente aqui se reunia a elite da comunidade empresarial sueca. Agora apenas Henrik e Anna, a governanta dele, moram aqui. Obrigado por ter vindo, Mikael. Tudo bem. Na verdade, o telefonema do Frode foi um tanto incomum. Está com fome? É hora do almoço. Não, obrigado. Vamos direto ao assunto. Eu volto para casa esta noite. Certo. Nada de almoço. Lembra-se dela? É Harriet. Harriet Wanger, filha do meu irmão Gottfried. Você a conheceu? Essa garota? Seu pai trabalhou para mim no verão de 1965. Era engenheiro mecânico da nossa fábrica e morava num chalé aqui. Você e a sua mãe o visitavam nos fins de semana. Harriet cuidava de você. Você sempre brincava lá perto da água. É, eu me lembro dela. Harriet. Eu nunca tive filhos. Harriet era a luz da minha vida. Era uma garota muito inteligente. Para mim, era como se fosse minha filha. E o que aconteceu com ela? Acho que foi assassinada. Assassinada? Esta é a família Wanger, Mikael. Minha família. 22 de setembro de 1966. Nesse dia, toda a família se reuniu nesta casa para o nosso encontro anual. 30 pessoas mesquinhas,
e gananciosas, brigando pela maior fatia do bolo. Uma dessas pessoas matou a Harriet. Harriet tinha 16 anos, era o dia da criança. Ela tinha ido a Redstad para ver o desfile na rua principal. Esta fotografia foi publicada no jornal da cidade. Por volta das 2 da tarde, ela voltou para a ilha. Ela queria me dizer alguma coisa, mas eu estava ocupado com a reunião. Como ela foi morta? Ninguém sabe. Ela simplesmente desapareceu. Parece que está muito bem preparada. Tenho pensado naquele dia há 40 anos. É o que eu chamo de preparo. Às 2h15, houve um grande acidente na ponte de Head Bay. Um caminhão-tanque cheio de gasolina bateu num carro. O caminhão bloqueou a ponte. Vazou gasolina por todos os lados. Ninguém podia passar. Todos foram obrigados a ficar na ilha. Um cinegrafista captou estas imagens por acaso. Dê uma olhada lá na janela. Por favor. É a última imagem da Harriet. O inspetor Morel, da polícia de Redstad, conduziu a investigação. Ele encontrou este filme e mandou ampliar as fotos. Desde então, nunca mais ninguém a viu. Nós a esperamos para jantar, mas ela não apareceu. Alô? Lisbeth Salander? Quem é? Anne Svensson, do departamento de curadoria. Liguei para dizer que tem um novo curador, Niels Bugerman. Mas eu já tenho um curador. Seu curador foi hospitalizado. Ele sofreu um derrame. Portanto, tive que lhe designar outro. Que bom nos encontrarmos, apesar de ser Natal. Sente-se. É uma pena que Palmgren tivesse uma atitude tão relapsa quanto as leis de curadoria. Estou vendo por aqui que você pôde controlar suas próprias finanças. Não houve nenhum problema. Não, possivelmente não, mas como curador sou responsável legal e financeiramente por você. Portanto, serei responsabilizado se de repente você deixar de pagar o aluguel. Eu trabalho e consigo ganhar meu próprio dinheiro. Sim. Estou vendo que trabalha na Milton Security. É. O que você faz? Eu faço café e tiro cópias. Tá bom. Vamos fazer o seguinte. De hoje em diante, seu salário vai para uma nova conta que eu vou administrar. Receberá todo mês uma pequena quantia para suas despesas pessoais, mas os outros gastos deverão ser aprovados por mim. Certo? Como se vira com sua higiene pessoal? O que quer dizer? Todas essas argolas. Nunca tem infecção? Tem namorado? Não. Já teve relações sexuais? Tenho 24 anos. Posso escrever que você está cooperando ou que está criando problemas e sendo rebelde. E aí sua vida pode ficar muito complicada rapidamente. E então, com quantos homens já fez sexo? 2. 2? 200. Não, 2000. É 2000. Terminamos? Que tipo de sexo faz? Tem alguma preferência? Ela não pode apenas ter ido embora? Tenha em mente o acidente. A ponte ficou fechada por 24 horas e era a única maneira de sair da ilha. Então Harriet desapareceu quando ninguém podia sair da ilha. Exato. No dia seguinte, começamos a achar que podia ter sido um crime. Mas a ponte havia sido reaberta. O assassino pode ter se livrado do corpo. Ela pode ter se afogado, ter cometido suicídio. Procuramos o corpo dela. Usamos cães, rastreadores, mergulhadores, por toda a parte. Ainda hoje, quando faço minha caminhada, eu me pego procurando por ela. Quando Harriet fez 8 anos, ela me deu um presente de aniversário. Um jacinto de 1958. E passou a me dar uma nova flor a cada ano. Em 1966, o ano em que a Harriet desapareceu. Estamos indo ao solto. Incrível.
Todos os anos, no meu aniversário, recebo uma nova flor. Vinda de algum lugar do mundo. Quem o senhor acha que está fazendo isso? O assassino da Harriet. Você não conhece a minha família. Não sabe do que são capazes. Harriet era minha predileta. Isso a tornou a vítima ideal para aqueles que queriam mais poder nas empresas Wanger. Queriam me destruir. Eu tenho 82 anos. A polícia desistiu há muito tempo. Acabarei por morrer sem saber o que aconteceu. Ajude-me a fazer uma última tentativa. Mas por que eu? Eu acompanho a sua carreira. Você é um bom jornalista, obstinado. Não peço que resolva o mistério, mas que faça uma tentativa. Tem 6 meses até começar a cumprir sua pena. Com todo respeito, o senhor já dedicou 40 anos a isso. Você será muito bem pago. Será um homem rico. Não tem nada a perder. Não tem nada à sua espera em Estocolmo. Mikael Blomkvist deixa a diretoria da Millennium e não trabalhará mais para a revista. Escreveu esse comunicado para a imprensa sem sequer falar comigo? Eu sinto muito, mas a decisão cabe a mim. O que vai fazer agora? Vou trabalhar para Henrik Wanger em Hedestad. Henrik Wanger? Certo. Então agora trabalho para os capitalistas? O trabalho não é para as empresas Wanger. Vai morar lá? Em Hedestad? Boa viagem. Encontrar notebook de Blomkvist. Conectar Blomkvist. Acesso total concedido. Nenhuma nova atividade. Anda logo, desgraçado! É isso aí! Tá olhando o quê? Aê, trouxa! Qual é a sua, hein? Ela vai ver só! É, safadinha! Ela vai tomar maldição agora! Sai fora! Essa safadinha é louca! Ei, tá ficando maluca? O que é isso? Vai, mostra pra ela! Desgraçada! Desgraçados! Ah, que merda! O que acha? Eu posso recuperar o HD. Ótimo. E o resto? Eu acho melhor você comprar um novo. Como isso aconteceu? Deixa pra lá. Tá fedendo a cerveja. Até parece que você acabou de tomar banho. Eu posso emprestar esse computador. Aquele ali, ó. Eu uso pra backup. Ele não sai daqui. Bem-vindo a Hedeby. Muito revigorante com este tempo frio. É, eu agradeço. Como não quis ficar na casa principal, espero que goste daqui. Se a temperatura cair mais, os canos vão congelar. E você terá que ir me pedir água.
Aí estão vocês. Coloquem isto aqui. Isto é uma parte do material sobre Harriet que coletei ao longo dos anos. Tem fotografias, relatórios da polícia, artigos de jornais e até alguns pertences da Harriet. Prontinho, senhor. Já dá para começar. Você foi uma linda babá. O que aconteceu com você? Empresas Vanger. Conservem a Suécia pura! Somos o Partido Nacional Socialista Sueco e a raça ariana não pode passar sem nós. A família Vanger é um bando de gente desagradável. Quase todos se odeiam, mas têm que ficar juntos por causa dos negócios. Meu irmão Harald mora ali. Nós nos damos bem, para não dizer pior. Seus irmãos Richard e Harald fizeram parte de um grupo nazista nos anos 30. Então você já está sabendo disso. Gottfried foi membro da juventude de Hitler. Os três eram nazistas. Sim, e fanáticos. Richard morreu na guerra soviético-finlandesa. Harald tornou-se um velho amargo. Ele nunca sai de casa. A filha de Harald, Cecília, está morando na Escócia. Cecília e Harald não se falam. E ali mora o Martin, irmão da Harriet. Assumiu a direção das empresas Vanger depois de mim. Olá. Ora, se não é o famoso Super Blomqvist. Diga Mikael e saberei com quem está falando. Está bem. Eu estou curioso em saber por que você quer passar 6 meses nesse fim de mundo aqui. Gottfried, pai do Martin e da Harriet, era alcoólatra e teve uma vida infeliz ao lado da esposa Isabella. Nunca conheci uma mulher que fosse tão má mãe como Isabella foi para Harriet. Fui obrigado a intervir e tomei conta de Harriet e Martin. Esses são os membros da família que moram aqui. Naquele dia havia mais gente. Anita, irmã da Cecília, morreu de câncer. Gregor Vanger e Ulrika Vanger. Pare um pouco, por favor. De quem o senhor suspeita? De ninguém. E de todos. É onde você entra. Querido diário, hoje meu tio Henry que me deu este diário. Um bom homem, mas muito ocupado. Ele finalmente chegou de viagem e me deu este diário. Estou sozinha no chalé do meu pai.
Anita está para chegar. Então, é você que tem bisbilhotado as coisas da família? Puxa, que susto você me deu. Cecília Vanier. Henrik me disse que você estava aqui. Mikael Blomqvist. Eu conheço você dos jornais. O que tem aí? O diário da Harriet. Ela vinha muito aqui com minha irmã. A Anita? Sim. No verão, antes de desaparecer. É estranho, já que o pai dela morreu aqui. Gottfried morreu aqui? Estava bêbado e caiu no lago. Foi encontrado na manhã seguinte, ali embaixo, boiando na água. Sim, sim. Isso foi no ano anterior ao desaparecimento da Harriet. Henrik disse que você morava no exterior? Tive que voltar para casa para esconder o corpo da Harriet. É bonito aqui. Não podíamos vir aqui quando éramos pequenas. Era proibido. Ah, obrigada. Querido diário, é outono. O tempo está esfriando. Magda, 30112. Sara, 32016. BJ, 32027. LJ, 31208. Mari, 32018. Eu não consigo entender por que o Henrik contratou você. Olha, para dizer a verdade, nem eu entendo. Mikael, com todo respeito, não há coisa alguma para descobrir. Isso aconteceu há 40 anos. O senhor encontrou o diário da Harriet no chalé do pai dela. Sim, mas o diário não ajudou em nada. Mas e os 5 números? Os números de telefone? Aqueles números, eles eu acho que... Eles foram um grande mistério. Mas 32 é... 32 pode ser Hedstad. 30 é o código de área de Norbin. Mas os nomes não correspondem aos números. Ligaram para esses números? Sim, nós ligamos. E tentamos invertê-los, fizemos algumas combinações, tiramos alguns números, tentamos tudo. O relatório a descreve como sendo introvertida e muito religiosa. Era essa a sua opinião também? Então, me diga, quem não é introvertido nessa idade? Mas sim, ela era retraída. Anita, sua prima, é que a conhecia bem. Anita era irmã da Cecília Vanger e Anita morreu. Ela morreu há muitos anos. Harriet foi o primeiro caso que investiguei. Penso nisso todos os dias há 40 anos. Eu me aposento neste verão. Somente agora vou poder parar de pensar nisso. Não existem respostas. Você só vai alimentar a obsessão do Henrik. Esqueça isso antes que também fique obcecado. Tá trabalhando no quê? Praga chamando Vespa. Praga chamando Vespa. Oi. Ah,
Quem é a vítima desta semana? Ninguém. Esse jornalista ainda. Eu pensei que já tivesse encerrado o caso. Já encerrei. Por que que você continua com isso? Isso aí tá um pouquinho lento, hein? Um novo computador? Eu tô precisando de 20 mil. Por que precisa de um computador de 20 mil? Pra jogar, navegar na internet. Então navega muito na internet? Salas de bate-papo? Sabe, Lisbeth, não posso te dar 20 mil assim. Não assim tão facilmente. E por que não? Por que eu não posso cuidar do meu próprio dinheiro? Me diz, por quê? Bata em mim. Vamos. Não é o que quer fazer? Bata em mim. Se tiver problemas com você, Lisbeth, vou fazer com que passe o resto da vida atrás das grades. Entendeu? Eu sei tudo sobre seus problemas mentais e seu histórico de violência. Não me entenda mal, Lisbeth. Eu teria prazer em te dar os 20 mil, mas... sabe... toda troca de serviços... tem por base a confiança. Preciso sentir que posso confiar em você. Posso confiar. Posso confiar em você, Lisbeth. Posso confiar em você. Se for boazinha comigo, eu serei bonzinho com você. Aqui só tem 7 mil. É mais que suficiente para um computador. O que você está olhando? O senhor disse que foi um fotógrafo do jornal que tirou as fotos do desfile. Sim, tirou fotos do desfile e do acidente. A parte antiga dos arquivos está desorganizada. Nós ainda não digitalizamos. Temos apenas os negativos, todos em pastas. 20, 30, 40, 50, 60. Um fotógrafo usa de 2 a 10 rolos de filme por dia. Perto de 10 quando é dia das crianças. Ah, aqui está. Setembro de 1966. Olha, eu só vou precisar da hora do desfile. Eu acho que... Procure você mesmo. Mas eles não seguem uma ordem? Se tiver sorte, talvez esteja em ordem cronológica. Por um acaso, tem um leitor de negativos e uma mesa de luz? Tenho, sim.
Essa é a primeira pista que aparece em 39 anos. É um começo. É mais do que isso. Veja, está percebendo? Alguma coisa chamou a atenção dela. Estava com medo de quê? Do assassino. Mais ou menos aqui, do outro lado da rua, está o assassino da Harriet. Quer café, Mikael? Me fala uma coisa, o que você descobriu até agora? Bom, eu já devo ter lido milhares de páginas. Pessoas investigam o caso há 40 anos. Para ser bem franco, eu ainda não descobri nada. Não devia estar em Estocolmo tentando recorrer da sua sentença? Para com isso. Para você, Martin. É, mas... Mikael já tem idade suficiente para saber. Foi uma armação. Um antigo colega de turma me deu uma dica sobre a empresa de Wennerstrom. Era uma boa história, boa o bastante para apanhá-lo. Pelo menos era o que parecia. Sim, porque de repente apareceu uma história ainda melhor sobre fraude e comércio de armas no valor de 60 milhões de coroas. O nome de Wennerstrom aparecia em toda parte. Até aí, estava tudo bem. Então, escrevi minha matéria. Aí, todas minhas fontes desapareceram. E no fim, descobri que todos os documentos e provas tinham sido falsificados. Falsificados? Então, foi uma tentativa de desviar você do verdadeiro escândalo? Bom demais para ser verdade. Quer uma coisa que é realmente boa demais para ser verdade? Puro malte. 21 anos. É isso mesmo, ao diabo com todos os problemas do passado. Saúde. Saúde. Uau. Então, que tal uma última taça de vinho? Eu já bebi além da conta. Tudo bem. Obrigado pela noite agradável. É por causa da investigação, não? Da minha família cheia de segredos. O que quer dizer? Posso ter sido eu, certo? Também deve estar na sua lista de suspeitos. Elizabeth. O que quer? Preciso de mais dinheiro. Aham. Bom, podemos conversar sobre isso. Eu preciso agora. Sei. Oi, bem-vinda. Fique à vontade. Só quero meu dinheiro. Vai receber seu dinheiro. Obrigado pela última vez. Espero que também tenha gostado. Eu não vou te chupar toda vez que precisar de dinheiro. É mesmo? Então o que quer? Quer que eu diga ao departamento de curadoria que invadiu minha casa e está me ameaçando? Aí nós vamos ver em quanto tempo vai voltar para a clínica psiquiátrica. O que me diz? Assim está bem melhor. Isso. Vem cá. Vem cá. Ah!
Não tem uma regra que você tem que aprender. Se você resistir, vai ser uma boa menina. Vai ser uma boa menina. Vai ser. Carpintaria Nordstrom. Siga a estrada, é a casa vermelha à direita, ali. Meu marido morreu há muitos anos e eu vivo sozinha. Ele trabalhou como carpinteiro por 24 anos. Fazia de tudo, de pregadores de roupa a armários. Ele fez aquele armário ali e também essa luminária. O senhor quer mais bolo? A senhora se lembra se estavam em Redstad em setembro de 1966? Redstad. 1966. É, 66. Nós estávamos em lua de mel. Que ótimo. E tem alguma fotografia? Nós fomos acampar. Estava na moda naquela época. Foi nossa melhor viagem juntos. Como são todas as luas de mel? Mas tem fotografias? Sim, claro. Quem não guarda as fotos da lua de mel, não é verdade?
Ah, nos primeiros anos fizemos muitas trilhas. Meu marido era ótimo nisso. Caminhávamos quilômetros, sabe? Ele não era muito romântico. Vejamos. Headstand. Veja. Oh, é tão bonito. Embora esta foto não faça justiça ao pôr do sol, deixe-me ver. Ah, aqui está uma. Veja, houve um desfile. Estavam lá? O que está fazendo aqui? Estou de saída. Não entendeu as regras, Lisbeth? Tem que combinar comigo suas vindas aqui. Está ouvindo? Me solte, Lisbeth. Está ouvindo? Me solte. Gosta de ser amarrado? Ou só se sinta amarrando os outros? Só amarrando os outros? Olha só. Isso é muito bom. Foi você que escolheu, não foi? Eu acho perfeito. Você já viu aqueles programas em que os políticos são filmados com câmeras escondidas? Temos câmeras dessas na minha empresa. E da última vez, eu tinha uma na minha bolsa. Oi, bem-vinda. Achei que ia fazer eu te chupar. Fique à vontade. Mas você é mais doente do que eu pensava. Obrigado pela última vez. Essa gravação dura 2 horas, então pense na reação da polícia e da mídia. É mesmo? Divirta-se. Então, o que você quer? Quer que eu diga ao departamento de curadoria que invadiu minha casa e está me ameaçando? Aí nós vamos ver em quanto tempo vai voltar para a clínica psiquiátrica. Hã? O que me diz? Hã? Assim está melhor. Isso. Vem cá. Vem cá. Agora eu vou dizer o que a gente vai fazer. Acene com a cabeça. Eu vou cuidar da minha conta. Você não terá mais acesso. Vou controlar minhas finanças. Entendeu? Vai escrever todo mês um relatório dizendo que meu comportamento é exemplar. Que eu nunca me comportei tão bem. E dentro de 1 ano, você vai pedir a cessação da minha curatela. Receberá um e-mail com outras instruções. Nunca mais vai me procurar. Se fizer isso, enviarei cópias do vídeo à polícia e à imprensa. O mesmo acontecerá se eu sofrer um acidente ou se você quebrar minhas regras. Entendeu? Eu nunca fiz isso antes, então fica quieto, senão faço bobagem. Fica quieto. Sou um porco sádico estuprador.
Procurar notebook de Blomqvist. Conectar Blomqvist. Durante o ano passado, ávido interesse por religião. Para Mikhail Blomqvist. Enviar. Aquele sujeito de pullover azul. Essa imagem não dá para melhorar. Droga. Não consigo fazer nada. Está muito desfocada. Você tem certeza? Absoluta. Já tentei de tudo. Ah, bom, obrigado pela ajuda. Até mais. De nada. Vespa. Números de telefone de Harriet. Leia e chore, Super Blomqvist. Levítico. Se uma mulher se aproximar de um animal para copular com ele... Se uma mulher se aproximar de um animal para copular com ele, matará a mulher, bem como o animal, e seu sangue cairá sobre eles. Mari, 32018. Magda, 30112. Levítico, capítulo 1, versículo 12. Tomará para si duas rolas ou dois pombinhos, um deles para o holocausto e o outro em sacrifício pelo pecado. BJ 32027. O homem ou a mulher, que se tornarem médiums ou adivinhos serão mortos por apedrejamento. Serão mortos. Rod, o que houve? O que aconteceu? É o Eric, sofreu um desmaio. Quando soubermos de alguma coisa, informaremos. Obrigado. Foi um infarto. Está sendo operado. Qual é o prognóstico? Falaram em ponto de safena, então é coisa grave. Quer um café? Não. Você deve prosseguir com a investigação. Sabe se tem mais alguém trabalhando nisso? Não, é só você. Por que um hacker invadiu o meu computador? Um tal de Vespa. Eu recebi um e-mail com uma cópia dos meus próprios documentos. Essa pessoa deve ter acessado o meu HD. Sabe alguma coisa sobre isso? Bom, não. Mas eu tenho um bom palpite de quem pode ser. É alguém que eu conheci. Fica aí. Lisbeth Salander? Quem é você? Você sabe quem eu sou. Eu posso entrar? Não. Eu li o seu relatório. Belo trabalho. Eu sei que você acessou ilegalmente os meus arquivos. A polícia vai achar muito interessante saber que você invadiu o meu computador sem a minha autorização. Sim.
Se tirar isso aí, eu consigo abrir a porta. O que quer? Olá. Está tudo bem? Tá. O que quer? Tem um pouco de café? Tem. O que você sabe sobre o meu trabalho? O assassinato de uma garota há 40 anos. Até hoje, eu nem tinha certeza de que fora assassinada. E então você me direcionou para citações bíblicas sobre mulheres que deveriam ser mortas. E? É a pista principal, até agora. E? Bom, eu estou precisando da sua ajuda. Será bem paga por isso. Já tenho trabalho. Lisbeth, você trabalha como hacker profissional, mas enviou um e-mail para mim que eu poderia facilmente rastrear. Por que fez isso? Hã? Então ele vai viver? Ele pode receber visitas? Lisbeth Salander está aqui. Aham. Tudo bem, Frode, eu falo com você depois. Obrigado. Se uma mulher se aproximar de um animal para copular com ele... Bom, já que eu partilho meus arquivos com você, suponho que esteja atualizada. Tô. Escuta. E se as citações não tiverem nada a ver com Deus? E se forem uma espécie de código? Sarah Vitt foi encontrada morta no estábulo da família nos arredores de Wilhelmina em 1962. Sarah, o que mais tem aí? Entre 2 e 3 da manhã, a vítima foi atraída... O corpo dela foi mutilado, possivelmente num ritual religioso. A polícia não revelou detalhes. Mutilada, possivelmente um ritual. Encontraram o assassino? Não. O caso nunca foi solucionado. É um tiro no escuro, Lisbeth. Eu sei disso. A que distância fica Wilhelmina? É longe demais para ir de moto. Você está esperando? Você não quer dirigir? Por quê? É que eu não dirijo desde o meu divórcio. Está na hora de recomeçar, né? Por que nome de mulheres levam sempre a sites pornôs? O que está fazendo? Configurando o computador para vasculhar bancos de dados dos jornais. Venham, vamos ao estábulo.
Eles não conseguiram vender a fazenda depois do crime. Está desocupada desde então. Ela foi encontrada aqui? Sim, o marido a encontrou. Foi terrível para ele. Terrível. Ela estava aqui. Nesse lugar. Amarrada e torturada. Mataram também algum animal? Como o senhor sabe? Se uma mulher se aproxima de um animal para copular, matará a mulher bem como o animal. Pode ser coincidência. Sim. A não ser, Lisbeth, que outros crimes também se encaixem. Encontrei um antigo programa de televisão. Um programa de 1999 sobre um assassinato em Darlana. Continue. Na série Assassinatos Suecos aparece o caso de Magda Lovisa Schoesberg, de Darlana. Magda. Um misterioso assassinato brutal que aturdiu a polícia em novembro de 54. Nós não temos o código de Magda? Levítico capítulo 1, versículo 12. A vítima será cortada em pedaços com a cabeça e a gordura que o sacerdote disporá sobre a lenha colocada no fogo do altar. Mas foi isso que aconteceu. Literalmente. Palavra por palavra. Pelo que eu sei, encontraram o corpo da Magda 6 horas depois. Um agricultor viu a fumaça da fogueira. Ele pensou que fosse uma festa de jovens. Alguém cortou a gordura do corpo? Sim, foi exatamente isso. Eles encontraram vestígios da gordura junto com a cabeça. Que coisa terrível. O que foi? Calma, tá tudo bem. Só queria acordar você, já chegamos. Posso entrar? Aqui está sua bolsa. Você está bem? Sim, eu estou bem. Não encontro ninguém que tenha as iniciais BJ. Mas L.I. pode ser Living Verstone. Prostituta desaparecida em Ang, encontrada num canteiro de obras. Como era mesmo a citação? Tomará para si 2 rolas ou 2 pombinhos. Um deles para o holocausto, outro para sacrifício pelo pecado. O sacerdote fará expiação e ela estará purificada. Ang. São vários quilômetros na direção de onde viemos. Acho que encontrei outra. Fala. Garota de 17 anos em Uppsala. Quando? 1964. Assassinato de Marie deixa as ruas desertas. Assassino ainda solta. Tá aí. Temos Sarah, Marie, Magda e Liv. 4 assassinatos. Falta só BJ, marcado com um círculo vermelho. Harriet não as conhecia. Liv foi assassinada em 1949. Harriet nasceu em 1950. Qual é a ligação? Ela fez uma lista de mulheres assassinadas e desapareceu. Harriet sabia quem era o assassino. Sim.
O que foi? Alguém esteve aqui. As fotos não estão como estavam. E a Bíblia está em outra posição. Olha só. Quem diria? Eu acho que alguém está curioso. Amanhã compro outra fechadura. Lisbeth, tem memória fotográfica? Desculpe, eu não queria chatear você. Se você tem, é fantástico. Eu também gostaria de ter. Que susto que você me deu. O que aconteceu? O que está fazendo? Acha que é uma boa ideia? Vai embora? Boa noite. Bom dia. Bom dia. Vou visitar o Henrique. Quer ir? Detesto hospitais. Tudo bem. Mas isso é... é completamente absurdo. Você descobriu muito mais do que eu esperava. Bom, concentre-se em melhorar. Vou mantê-lo informado. Quanto à última citação, o último nome... BJ. Fale com o Morel. Talvez ele possa ajudar. Morel! Morel! Maldição, 5 assassinatos. Não eram números de telefone. Bom, se serve de consolo, não fui eu que descobri. Não descobrimos o último, BJ. Tem um círculo em volta, como se ela achasse importante. É a última citação. Uma mulher com estas iniciais morreu entre 40 e 69 e temos que encontrá-la. Sabe o que significa? Se o primeiro assassinato ocorreu em 1949, o homem que manda as flores ao Henrique está bastante velho. Isso limita bastante o número de suspeitos. Mikael. Que bom que você veio. Bem-vindo. Obrigado. Howard não pode vir, está cansado. Ah, sim.
A que devo a honra do convite? Por acaso você leu os jornais recentemente? Eu estive fora. Eu sei. Eles nos trazem uma história muito interessante sobre seu exílio em Hedby. A jovem namorada de Blomqvist. Aham. E aí? Nós não estamos gostando nada disso. Eric está morrendo. Minha vida pessoal nada tem a ver com o trabalho que eu faço para ele. Isso é algo que afeta a todos aqui nas empresas Funker. Já não causou danos suficientes. Vai fazer o Eric ter outro infarto se continuar a remexer na morte da minha filha. Talvez fosse melhor que você fosse embora. O que quer dizer? Você só piorou as coisas ao vir para cá com sua prostituta. Modere o tom, mamãe, por favor. Talvez fosse melhor você dar um tempo. Deve estar sendo exaustivo. Sou necessário aqui. Mikael, como seu amigo, eu... Desculpe, mas eu tenho uma observação a fazer. Henrik assinou um contrato. Enquanto ele viver, o contrato não poderá ser anulado. Queira Mikael ou não, ele tem que continuar. Eu lamento que tudo tenha sido tão dramático. Por que está usando o colar da Harriet? O que quer dizer? Harriet estava usando esse colar quando desapareceu. Agora é você quem está usando. O que está dizendo? Está me acusando? Não estou acusando. Só quero saber onde o conseguiu. Eu herdei esse colar da Anita. Ele nunca foi da Harriet. Da Anita, sua irmã? Oi, Mikael. Oi, Mikael. Tudo bem? Essa é a Anita, não a Harriet. Puxa vida, eu me enganei. Do que está falando? As duas cuidaram de mim naquele verão. Eu me enganei, o colar é da Anita. Sim, é a Anita. São tão parecidas. O que sabemos de Anita Wanger? Era prima e a melhor amiga da Harriet. Passavam o verão juntas. Não tinha álibi, não suspeitaram dela. Depois da morte da Harriet, ela foi estudar em Londres. Teve uma carreira brilhante, mas ela morreu de câncer de mama aos 37 anos. Morreu há 20 anos. Não contou ao Morel que era ela na janela. Mas por quê? Talvez para proteger o assassino. Isso. Olá, Praga. Pode investigar Anita Wanger? Praga? Ele descobre qualquer coisa. Um idiota atirou em mim. Viu quem atirou? Não, droga. A gente deve estar bem perto. Alguém não está gostando disso. Pega o meu celular. Temos que chamar a polícia. O que eles podem fazer? Vai, pega o meu celular. Então eu vou embora. Lisbeth. Não devemos tirar conclusões precipitadas. Como assim? Pode ter sido um acidente de caça. Não. Se não foi, então você corre perigo. Devia voltar para casa. Pelo menos por uns tempos. Desde que eu cheguei aqui, todos me pedem para ir embora.
Alguma novidade sobre BJ? Não encontramos nenhuma BJ no sistema. Mas continuamos procurando. Tem duas câmeras lá fora e quatro aqui com sensores de movimento. O lugar está coberto. Fantástico. Não está querendo voltar para casa, não é? Não, não. Agora temos tudo no vídeo? Sim. Está tudo ligado na internet. O que você está fazendo? O quê? Vai deitar na sua cama. Quero ficar ao seu lado. Tá legal, mas eu quero dormir, tá? O que aconteceu com você? Como ficou assim? Você sabe tudo a meu respeito. E eu não sei nada sobre você. Nada, nada. É, as coisas são assim. Quem é? Morrell. Encontrei a última. Rebecca Jacobson. Seu apelido era Bia. BJ. Por isso não encontrávamos. O homem ou a mulher que se tornarem médiums ou adivinhos... serão mortos por apedrejamento. É ela. Onde ela foi morta? Em Kronstadt. Mas o mais interessante é que Rebecca trabalhou nas empresas Wanger até morrer em janeiro de 1965. Foi a secretária de Gottfried Wanger. Ele morreu antes de Harriet desaparecer, não foi ele? Mas precisamos saber se ela tinha contato com outros membros da família. Espera, espera. O que foi? Rebecca e Sarah são nomes judeus. Magda. Madalena. Mari, Maria. Mas e Liv? Liv. Eva quer dizer Liv, vida. Aposto que Liv Ingvardsson era judia. Crimes racistas. Isso condiz com os rituais pseudo-religiosos. Mas e Harriet? Harriet morreu porque descobriu a ligação. Como não vimos isso antes? São nomes judeus. Havia três nazistas na família Wanger. Só um era vivo quando Harriet morreu. Harold. Estava caçando quando você corria sozinho no bosque. O primeiro crime ocorreu ali em 1949. Depois em Dalarna, Vilhelmina, Uppsala, Karlstad. É? Se Harold esteve lá, deve ter deixado pistas. Em que está pensando? Na contabilidade das empresas Wanger. Viagens de negócios, deve haver provas, restaurantes, contas de hotel. Acha que deduziu os crimes dos impostos? Bom, eu não duvido, conheço esse tipo de empresário. Mesmo que a gente prove que esteve nesses lugares, não será suficiente. Pode estar caçando agora. Que tal invadirmos a casa?
Temos que recuar bastante no tempo. Aqui temos o período de 89. Precisamos do período de 49 a 66. Agradeço ao Henrik por ser tão sistemático nos negócios. Do contrário, as contas já teriam sido destruídas. Bom, aí está o que você me pediu. Agora é só começar, senhorita Salander. O que descobriu até agora? Obrigada, não preciso mais de ajuda. Em nome do Führer. O que é que está fazendo aqui? Responda! Vamos! Calma, calma. Vai escrever sobre mim, não é? Em sua maldita revista comunista. Eu vou embora, não atire. Você invadiu a minha casa. Eu estou no meu direito de atirar. Eu posso saber o que está acontecendo aqui? Fique parado! Abaixe a arma, Harold. Abaixe essa arma agora, estou mandando. Não se meta, Martin! Solte a arma. Vamos, solte a arma agora. Você está bem? Tô bem. Eu não sei como Gottfried pode ter um filho tão frouxo. Harald. Harald. Não. Não. Precisamos falar com Morel. Ligue da minha casa. O Harold não vai a lugar algum. Vem. Uppsala, 1964. Sente-se melhor agora? Ele me deixou apavorado. Não deve brincar com Harold. Por que você estava na casa dele? A Harriet descobriu uma série de assassinatos entre os anos 40 e 60. Sabemos que ela descobriu um padrão que a polícia desconhecia.
Acho que foi por isso que ela foi morta. Mas isso é... Isso parece totalmente insano, Mikael. Encontramos uma ligação entre as mulheres mortas. Todas tinham nomes judeus. Ah, o Harold não é exatamente um entusiasta da raça de Abraão. É, então fui lá para tentar descobrir alguma coisa. E? Bom, quem diria? Ele apareceu cedo demais. E o comportamento dele não era de uma pessoa inocente. É verdade. Se Lisbeth conseguir rastrear viagens dele pela contabilidade, teremos provas contra ele. Recibos, faturas. Ela está examinando tudo. Tudo bem. Eu vou ligar para a polícia. Tente encontrar o Morel. O que foi fazer na casa do Harold? Grite, grite quanto quiser, Mikael. Grite quanto puder. Acha que alguém vai te ouvir? Nós dois sabemos como isso vai terminar para você. Por quê? Por que o quê? Isso tudo. Por que não? Eu faço o que todos os homens sonham. Eu pego o que eu quero. Quantas mulheres depois da primeira? Isso eu não sei. Eu parei de contar. Tinha uma mulher presa ali enquanto bebíamos lá em cima. Esse tipo de mulher desaparece o tempo todo. Ninguém sente falta. Prostitutas, imigrantes. Meu Deus do céu. O que... O que fez com elas? O que eram aquelas citações, as mutilações? Esse era o plano do meu pai. Ele misturou raça e religião com seu hobby. Mas foi um erro. Ele não devia ter deixado os corpos por aí. Os meus eu pego. Coloco no barco. Depois jogo no mar. Mikael! Marie foi a minha primeira. 64. Você tinha 16 anos. Foi meu pai, Gottfried, que me mostrou como devia estrangulá-la. Isso é doentio. Trata-se apenas de sexo. O assassinato é uma... consequência natural do estupro. Não pode haver testemunhas. Mas eu tenho que admitir que adoro ver a decepção delas. Decepção? Você adora? Quando elas percebem que vão morrer. Isso não se encaixa nas coisas. Elas pensam sempre que eu vou poupá-las.
pode acreditar, é um momento fantástico. Quando entendem que não podem escapar. Quando os olhos delas se apagam e morrem. Você vai ver, você vai descobrir isso. E como se sentiu quando os olhos de sua irmã se apagaram? A Harriet desapareceu. Quer que eu acredite nisso, não é? Hã? Acredite no que quiser. Saiba que eu teria prazer em matá-la, mas ela desapareceu. E você também vai desaparecer. Aceita um copo d'água? Quero. Obrigado. Que é isso? Você é igual a todos os outros. Um pequeno gesto de humanidade. E você já tem um vislumbre de esperança de que eu vou deixá-lo escapar. Não é mesmo? Ser rápido. Eu estou muito ansioso pela sua amiguinha. Não entendi nada, idiota! Você tá bem? Tudo bem? Eu não consigo me mexer. Eu não posso me mexer. Me ajude. Me ajude. Eu não consigo me mexer. Me ajude, por favor. Por favor, me ajude.
Martin. Ele não vai voltar. O que quer dizer? Sofreu um acidente. Está morto. Tem certeza? O que foi que você fez? Ele morreu num acidente de carro. Não sabemos de nada. Entendeu? Blomqvist. O que aconteceu aqui? Vá ao porão e veja. O que aconteceu depois? Ele não morreu em um acidente, não é? Pelo amor de Deus, Lisbeth. O pai dele ensinou ele a matar quando só tinha 16 anos. Qualquer pessoa enlouqueceria com uma educação dessa. Ele não foi uma vítima. Por pouco ele não matou você. Ele matava, estuprava e gostava disso. Ele teve as mesmas oportunidades que nós. Escolhemos o que queremos ser. Ele não era vítima. Era um desgraçado que odiava mulheres. Como ele morreu? Queimado. Podia tê-lo salvado? Sim. Mas o deixou morrer queimado? Sim. Nunca teria feito isso, Lisbeth. Mas entendo por que você fez. Não sei as coisas pelas quais já passou. Mas eu ia morrer naquele porão. E você me salvou. Seja o que for que tenha acontecido, não precisa me contar. Estou feliz por você estar aqui. Obrigada. Pela primeira vez na vida, eu me sinto velho. Bom, ainda não acabamos. Como assim? Harriet não foi vítima do Martin. O que quer dizer? Martin não matou Harriet. Lisbeth. Lisbeth. Duas mulheres chamadas Anita Wanger. Uma morreu em Londres, a outra vive na Austrália. Ela entrou no país pela primeira vez em 1966.
Harriet Vanga? Harriet Vanga? Está tudo bem? Nós já nos conhecemos? Bom, na verdade, sim. Você e sua prima tomavam conta de mim quando eu era pequeno. Mas eu estou aqui em nome de Henrik Vanger. Ele sabe que eu estou viva? Ainda não. Vim visitar a Agneta Salander. A quem devo anunciar? A filha dela. Filha? Você é filha de Agneta? Ah, desculpe. É que eu nunca vi você aqui. Oi, mãe. Mamãe. Sou eu, Elizabeth. Elizabeth. É a Elizabeth. Eu devia ter vindo há muito tempo. Está tão diferente. Tem filhos? Não. Tem namorado? Existe uma pessoa? Mas não devemos nos apaixonar. Você sabe disso melhor que ninguém. Não é, mãe? Eu devia ter escolhido um pai melhor para você. Mas, mãe, foi você quem mais sofreu. Mãe. Entre. Michael, seja bem-vindo. Eu trouxe uma surpresa, mas prometo que não vai ter outro infarto. Ah, com a quantidade de comprimidos que estou tomando, deve ser fisicamente impossível ter um infarto. Tinha 14 anos quando meu pai me estuprou pela primeira vez. No ano seguinte, ele me levou para o chalé
Então, Martin. Chegou. Depois disso, eles me violentaram inúmeras vezes. Um dia eu disse basta. Meu pai estava bêbado, como de costume. Citava trechos da Bíblia e se gabava de ter assassinado aquelas mulheres. Agarrei o remo e então bati nele. Eu o mantive debaixo da água até que parou de se mexer. Aí empurrei o bote para que parecesse um acidente. Mas quando eu me virei, Martin estava lá. Martin me tratava pior que Gottfried. Você o mandou para o colégio interno em Uppsala. Mas ele voltou no dia da criança. Fiquei aterrorizada com a ideia de que tudo iria recomeçar. E então procurou Anita? Anita me ajudou a sair daqui quando a ponte reabriu. Ela me levou daqui de carro. Eu me deitei no banco de trás e me cobri com um cobertor. Tenho pensado em você todos esses anos. Os quadros com as flores que eu lhe mandei eram para que soubesse que eu estava em algum lugar do mundo. Lamentei tê-los enviado quando Mikael me contou como tinha interpretado tudo isso. Se não os tivesse mandado, não estaria sentada aqui agora. Não. Lisbeth, sou eu outra vez. Ligue se você ouvir essa mensagem. Espero que você esteja bem. Me ligue. Você tem uma visita. Meia hora. Hã? Tá. Estou tão feliz em ver você. Toma. O que é? Material de leitura. Não quer se sentar? Eu só queria te dar isso. Tá bom. Só falta um mês e meio para eu sair. O Império Wennerstrom se assemelha a um organismo vivo e disforme.
o jornalista Michael Blomqvist, que cumpriu pena por difamação contra Hans-Erik Wennerström, acusa Wennerström novamente. No artigo na revista Millennium, Blomqvist o acusa de lavagem de dinheiro e de outros graves crimes financeiros. Por que o acusa? Por que você acha que eu estou acusado? Bom, há uma cela vazia na cadeia e eu acho que alguém poderia ocupá-la. Segundo Blomqvist, o império foi construído a partir de cartéis no Terceiro Mundo. Cartéis que envolvem tráfico de drogas e de armas. Ele chegou! Saúde! Wennerström, um empresário procurado pela polícia, foi encontrado morto esta manhã num apartamento em Marbella, Espanha. Uma empregada encontrou o corpo do magnata de 44 anos. A polícia suspeita que foi suicídio. Não existem indícios de crime. A divisão de crimes financeiros está investigando as contas bancárias de Wennerström. Uma grande quantia em dinheiro foi retirada de uma conta dele nas Ilhas Caimã. Trata-se de muitos milhões de coroas. A polícia procura uma mulher não identificada que foi flagrada pelas câmeras de segurança. Lisbeth.